quando a inspiração fica muito fragmentada, como ter foco, né? Aí, Grace, é o seguinte, a gente tem que voltar primeiro para essas lembranças que a gente está falando, né? Então, procura aí desenhar, pintar, não sei o que você faz, esses elementos que te referem de alguma forma. Entendeu? Pode ser que você, ao desenhar e retratar isso, você reconheça ali um momento onde a coisa bagunçou, entendeu? Onde aconteceu o fragmento, a fragmentação, entendeu? Pode ter sido uma passagem difícil, um momento traumático também, por que não? E aí, aos poucos, você vai, tipo, aí, enquanto artista mesmo, aos poucos, você vai buscando formas de vir representando isso, né? Para você poder ultrapassar isso. A fragmentação, ela acontece justamente com essa coisa que. Imagina que essa conexão com esse fio da sua essência, ela vem vindo, uma linha. De repente, acontece um evento que quebra mesmo isso. Então, fica fragmentado. Isso é qual o problema da fragmentação, né? É porque as coisas elas vão ficando desencaixadas, elas vão perdendo a coerência, não fica lógico. E aí fica difícil de assimilar mesmo. Então. Volta mais para aquilo que você é, para aquilo que te integra, para aquilo que faz bem, né? E começa um processo a partir daí.